Pessoal, beleza? Vídeo legal, vídeo da box. Domingão, dia de descanso. Só que não. Tivemos que encarar essa parada aqui. Isso aqui é um Sandero 1.0 16 válvulas. Esse carro foi feito cabeçote há 7 meses. Porém, o cliente deu um superaquecimento. Embora ele falou que não percebeu, mas a coisa esquentou. Mostrar para vocês aqui a situação. Aqui tá as peças dele. Vejam a situação que ficou essa junta aí. A junta partiu aqui. O material dela grudou no bloco e no cabeçote. Sensor de temperatura da injeção ficou azulado. Veja essa coloração dele aí, azul aí. Não é assim, tá? Talvez na câmera não dê para ver bem, mas ele azulou aqui a base dele. Não é essa cor original do sensor. Tranquilo? Junta a tampa de válvula. Retentor de válvula não foi trocado, embora o carro superaqueceu, ele achou melhor só planar o cabeçote, tá? Por mim faria geral. Quando o carro superaquece, geralmente oxida a válvula, resseca retentores, mas ele achou melhor assim, aí foi por conta dele. Então, segue a dica. Um olho na pista, outro no painel. Provavelmente ele não observou, o carro superaqueceu. Agora que eu liguei o carro ali, eu já percebi que a mangueira do radiador tá gotejando. Provavelmente aí faltou água. Ele sentou o chulé e deu nisso aí. Tranquilo? Mais esse vídeo para vocês. Mais esse vídeo da box. Quem gostou, dá um like, compartilha esse vídeo e se inscreva no canal. Se inscreva no canal para concorrer ao Scania e o Multímetro Automotivo. Já estamos beirando aí, já estaremos fazendo o sorteio desse produto, beleza? Tamo junto, um abraço. Observação: sorteio para os inscritos do canal, ok? Tamo junto, um abraço.